Olá, empreendedores e empreendedoras! Hoje nós vamos falar sobre uma das obrigações que você, como microempreendedor individual, deve cumprir. A Declaração Anual do Simples Nacional do MEI, DASN, CIMEI. A declaração deve ser enviada anualmente à Receita Federal. Nesta declaração, você vai informar suas operações comerciais do ano anterior. Se você atuou como MEI em qualquer período de 2017, deverá declarar a DASN em 2018. O prazo de envio da declaração pela internet inicia-se em janeiro e encerra-se no dia 31 de maio de cada ano. Se você fizer sua declaração no prazo certo, não pagará nada por isso. Mas quando o MEI entrega a declaração em atraso, fica sujeito ao pagamento de multa, no valor mínimo de R$ 50,00 ou de 2% ao mês calendário, incidentes sobre o montante dos tributos decorrentes das informações prestadas na DASN. Além disso, o empreendedor fica impossibilitado de gerar o DAS, ficando inadimplente do Simples Nacional. Então, não perca o prazo e faça você mesmo a sua declaração. O primeiro passo é reunir os relatórios mensais das Receitas Brutas de 2017 que você preencheu, aos quais foram anexados as notas fiscais de serviços tomados e mercadorias adquiridas por sua empresa, bem como as notas fiscais que você tem emitido pelos serviços e vendas realizadas. Essas informações serão úteis na hora do preenchimento da DASN. Aí, é só acessar o portal do empreendedor. Confira com a gente como fazer. Acesse o portal do empreendedor www.portaldoempreendedor.gov.br. E na área Já sou microempreendedor individual, clique em Serviços e então em Faça sua declaração anual de faturamento, Enviar declaração. Você será direcionado para o site do Simples Nacional. Insira o seu CNPJ e os caracteres de verificação e clique em Continuar. No campo Original, selecione o ano de 2017. Em 2018, o MEI entrega a declaração referente ao ano de 2017. Os campos Retificadora e Situação Especial não precisam ser preenchidos. Retificadora somente será preenchido caso tenha enviado a DASN e precise corrigir alguma informação incorretamente declarada. Situação especial deve ser utilizado quando se tratar da DASN de baixa ou extinção do MEI. Clique em Continuar. Informe o total da Receita Bruta da sua empresa em 2017. A Receita Bruta é o valor total de tudo que você vendeu em produtos ou serviços no ano de 2017. No campo seguinte, informe o valor das receitas referentes à revenda de mercadorias, se a sua empresa for de comércio. Venda de mercadorias industrializadas para a indústria. E serviço de transporte intermunicipal e interestadual. Se a sua empresa não atua em qualquer uma dessas áreas, deixe o campo em branco. Em seguida, informe se a empresa teve funcionários no ano de 2017. Agora, clique em Continuar. Será exibida uma tela com os meses de 2017 e o valor dos impostos pagos. Basta clicar no botão Transmitir e enviar a sua declaração. Sua declaração foi transmitida com sucesso. Imprima ou salve o recibo da sua declaração clicando no botão Imprimir. Este é o recibo de entrega da declaração. No recibo constarão as informações prestadas, o dia e a hora da transmissão para a Receita Federal e um número de controle. Guarde esse recibo junto com os demais documentos da declaração anual. Viu como é simples? Caso a sua declaração seja entregue fora do prazo, o sistema exibirá a seguinte mensagem: esta declaração foi transmitida com sucesso, entretanto, foi entregue fora do prazo, o que ensejou a aplicação da multa. Imprima o recibo de entrega, a notificação de lançamento
e também o DARF para o pagamento da multa, clicando em imprimir. Ficou com alguma dúvida? Acesse o site www.sebrae.com.br ou entre em contato pelo fone 0800 570 0800.